Cabe, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo bom, galera. Dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um minigame aqui no canal. Sim, eu não estou sozinha, eu estou aqui com o Pedro. E aí, galera, beleza? Aqui é o Sr. Pedro. E bom, galera, o Speed Builders é um minigame que eu trouxe há pouco tempo no canal. E vocês gostam bastante e tal, o Pedro também gosta, né, Pedro? Nossa, então, esse minigame de paixão, velho. O Pedro é muito, muito, muito ruim nesse minigame. Muito. Nossa, pra que agredir? Desculpa, Pedro, mas eu sou realista, assim, cara, de verdade, entendeu? Pode mentir. Mas bom, galera. A última nunca vez que ganhei. Eu trouxe. Hã? Nunca ganhei isso aqui na minha vida. Nunca? Nunca. Ah, eu já ganhei pelo menos, Pedro. Tá em vídeo? Aham. Ah, tá. Desculpa aí. Tipo, na última vez que eu trouxe aqui pro canal, eu joguei muito mal. Tava eu, o Kibox, o Matheus e o Jean. E o Matheus ganhou, velho. Nossa, o Matheus ganhou isso aqui. O Matheus ganhou. Mas dessa vez, eu e o Pedro vamos lá jogar. Então vamos ver quem vai se dar bem nessa bagaça. Bora. Beleza, galera. Entramos aqui em uma partida. Pedro. Ei, oi. Nossa, Bibi. Meu Deus, o que é isso? Waka, waka, waka. Eu não consigo. Um, dois, três, quatro. Bibi, eu não consigo. Não? Não. Isso tá parecendo, sabe o que, né, Pedro? Não, mas eu não consigo mesmo, sério. Dois. Você não gosta de mim, né? Hã? Você não gosta de mim, né? Não, Pedro. Sério? Sério, mano. Eu só finjo mesmo, tá? Ah, sim. Nossa, isso é bem grossa mesmo. Desculpa, cara, mas... Todo mundo fala, nunca acreditei nos outros, mas, né? Mano, como que eu faço bagaço, velho? Calma aí, deixa eu pensar. Você tem a sua mão? Hum? Você tem a mão? Acho que eu consegui. Nossa, consegui. Chora pra mim. Meu Deus, o Pedro é muito ruim, velho. Olha pra mim, ô Pedro. Ah, mano. Você é muito ruim, cara. Você consegue ser pior que... Ô, oh, mas o que que tem de errado, meu? Tá muito errado o seu, véi. Ah. Ah, por quê? Não, Bibi, você é mancada, mano. O cara é muito ruim, mano. Do cara lá na frente, velho. Não tem nada a ver. Olha aí. Meu Deus, daqui é nossa, difícil. Agora eu vou ver você, véi. Você tá me vendo? Vendo aqui, estranho, só um tô. Aqui. Ai. Nossa, tô todo bugado aqui aí, tô vendo, né? Você sabe fazer isso aí? Sei, óbvio que eu sei. Sei mesmo. Isso aí? Duvida? Nossa senhora, duvida. Duvida mesmo? Duvida. Suave, então. Então vai. Nossa, você que botou a teia aí, já veio. Uhum. Eu comprei. Caraca, hein? Eu tenho amnésia, eu acho, velho. Eu vejo o negócio e eu não consigo ver o que era. Sem zoar, eu tenho amnésia. Acho que eu vou me tratar. Calma. Vivi, eu tenho amnésia. Eu sei, Pedro, desculpa. Nossa, você tá todo doente, torto. Cara? Não, sou meio trouxa mesmo. Não, acho que você tá doente mesmo. Já não era, Bibi. Falou, Bibi. Falou. Nossa, eu já fui bem melhor. Eu fui muito devagar, mano. Mas eu sabia fazer inteiras aqui. Ó, só faltou o teto e as teias do lado. Faltou tudo, né? Vamos dizer assim. Nossa, pelo menos não fui eliminada. Nossa. Chora pra nós, chora pra nós, chora pra nós. Eu vou ganhar. Ai, Bibi. Ah, isso aí é fácil. Só vem coisa fácil quando eu perco. É, ó, isso aí é choro, Pedro. Olha, tá, sei que tá falando aí. Vai, vamos ver se você sabe. Mano, isso vai ser muito fácil, sério. Se você não sabe, você já vai fazer aí pra ver. Ah, é? Aham. Uhum. Vai, Bibi, vai. 3, 2, você. Aqui. Falta 10 segundos, Bibi. Aqui. Puxa do lado. Faz a bordinha de pizza. De pizza? É, mano, borda de pizza. Borda de pizza? Pizza não tem borda. Tem, mas o que, que tem a ver com borda de pizza? Porque uma pizza tem borda. Mano, esse Pedro é meio burro, né, mano? Quando fala borda, o que, que te lembra? Borda me lembra... É, não sei, então... Mano. Qualquer coisa menos pizza. Nossa, falou, Bibi, é você. Não sou é eu, não. Você que nem vai... Nem ferrando entrar. Que sou eu, cara. Eu fui muito é rápido. Você, se não for você, eu vou chamar a polícia. Chama a polícia, então, parceiro. Nossa, que é isso? Jennifer! Boa, Jennifer. Nossa, será que Jennifer é tipo um sinônimo de Jéssica? Não, Jennifer é um sinônimo de tonto. Nossa. Verde, vermelho, amarelo. Verde, vermelho, amarelo. Verde, vermelho, amarelo? Sim. É, esse aí você não consegue. Ah, não? Não, esse aí não tem como. Nossa, mano, será que você vai ganhar esse negócio aí? Eu viro viado se você ganhar esse negócio, na moral mesmo. Na moral? Aham. Uhum. Não, você ganha esse minigame, essa partida. Não se fazer isso aí. Ah, é mesmo?
Uhum. Sério mesmo? Sério, eu viro viagem se vocês terminarem. Homens, gays, todo mundo que tá assistindo aí, quem quer o Pedro, pode. Já pode. Chama ficar no feliz. Face. Pedro. Nossa, tá errado pra caramba. Você não vai ganhar nem ferrando se ninguém se ganha. Nossa. Mas é que tá realmente errado. Eu gosto de apostar nas pessoas ruins, porque daí eu sei que eu ganho sempre. Não, mas Pedro, você tá ligado que, tipo, mesmo assim eu vou ganhar. Mentira, como assim eu fiz 37%, Pedro? Ah, a Vivi falou, eu falei que não tem como. Não foi dessa vez, Vivi. Mano, por que que eu errei? Na real mesmo. Falou, Vivi, falou. Beleza, galera, entramos aqui em uma partida. Nossa. Mano, olha esse zumbi, Pedro. This is Kevin. Kevin wanna kill you. Eu não consigo. Tá. Não, eu sou um bosta, mano. Eu sei, Pedro. Todo mundo sabe. Nossa, pra que falar a verdade assim? Verdade nua, clara. Pedro, tipo, sabe que eu gosto muito de você e pá, mas... Ah, o cara do meu lado aqui tô. Você realmente é, cara. Sério, Vivi? Você tá me tratando assim mesmo? É. Não, de verdade mesmo. Não tô brincando. Sério. É sério. Pensei que a gente fosse namorado, assim. Não, namorado não, Pedro. Sério? Aí você já força muito a barra. Nossa, tadinha da Bibi, ela é cheia de namorado. É mesmo, mano. Ó, oh, quer ver? Eu vou terminar primeiro de todo mundo. Não, terminei primeiro de todo mundo. Chora pra mim. Ultimate, consegui. Caraca, não acredito. Meu Deus, Pedro, você é muito... Nossa, na moral, eu tô muito feliz por você, Pedro. Caraca, eu consegui acertar isso aqui, velho. Só eu e você conseguimos. Sério? Uhum. Nossa, ainda consegui no 40 segundos, velho. Tipo, no, faltando milésimos pra acabar. Caraca, sou um mito mesmo, né? Um mito também não. Ó, Big Boy Stuart. Não sabe falar inglês, não tenta, beleza? Por favor mesmo, eu não gostei, não. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quanto de altura? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quer que eu ganhe? Não ajuda os amigos? Hã? Você não ajuda os amigos? Tá. É, como que é a altura, Bibi? Eu não sei, não. Ah, não? Não. Então chora pra altura. Ih, nossa, ferrei. Ferrei o bagulho inteiro já. É sério que você não vai ajudar o senhor Pedro? Não. O senhor Pedro não necessita de ajuda. Você consegue sozinho, Pedro. Vai, eu confio em você, mano. Nossa. Sério, não, de verdade mesmo. Você não vai me ajudar. Não. Eu consegui! Chora pra nós! Chora pra... Ah, achei que eu tinha sido a primeira, cara. Nossa, que bosta que eu fiz aí. Só eu e mais um cara conseguimos. Nossa, que bosta que eu fiz. Vai ser eu de novo, Pedro, mano. Pedro, ó, essa aqui eu vou ganhar sem... Dando perfect em todo falou, o campo. Falou, Emily. Duvido. Eu dou, mano, nossa. Eu dou a... Mano, eu viro viado. Você vira viado? Você ganha esse negócio que eu viro. Suave. Mas esse aqui é só pôr os bonecos? Sim, só que tem que decorar, né, Pedro? Não. Nada a ver, Bianca. Nossa, como que faz boneco de... Aqui, é só fazer assim, ó. Nossa, não lembro. Até amnésia, mano. Não é possível, velho. Gente, não, eu tenho um problema, mano, na moral mesmo. Eu vou me tratar, sei lá. Porque eu tenho amnésia. Você tava amnésia, olhando Pedro? Não, eu tava olhando pro negócio até agora. Ah, Dani, você vai assim mesmo, não quero nem saber também. Vai assim mesmo. Tô tentando kibar, velho, mas mesmo assim... Só um deu perfect match. Ah, esse aqui. Fala, Bibi. Consegui! Ah, para, mano, como você conseguiu? Que bem, ó... 3 perfect já, hein, Pedro? Caraca, como? Mano, é a Mita, né? Rainha do Speed Builders? É, velho. Skywars não é mais nada, né? Ah, o Pedro conseguiu perder, velho! Ah, você acha que é fácil, né? Decorar as coisas. Don't get lost. Pedro, você foi muito ruim nessa partida, sério. É, você tá sendo boa, né? Sou Bibi. Óbvio. É, galera, já jogamos umas 30 partidas, viu? Só pra avisar aí. Oscar? Aham. Mano, eu tô tentando me concentrar aqui, porque nessa daqui eu não sei se eu vou ganhar não, Pedro. Essa é bem ruim mesmo. Tá. E, mano, é muito fácil, até eu sabia fazer. Tá bom, Pedro. Se eu tivesse aí, eu ia conseguir. Pena que você não tá, sabe por quê? Ah. Que você perdeu, porque você é um lixão. Nossa. Não deixava. É, as pessoas chamam os outros pra gravar, galera, pra gente sofrer bullying, ó. Não, ó, o cara conseguiu. Deixava. O cara conseguiu. Você não conseguiu. Falou, Bibi, adeus. Até um dia. Falou, Bibi. Consegui. Olha, ah, você tá fazendo perfect match, velho. A menina perfeita.
Eu sou a menina perfeita, velho. Nossa, não acredito nisso. Ah, Vivi, sério? Você vai ganhar assim, mano? Sério. Tá no Perfect? Eu duvido. Que é isso? Ah, não vai ganhar nem ferrando. Que é isso? Dark Meat, que é isso? Não sei também. Você não vai conseguir, Vivi. Não, não? Você conseguir. Vivi, tem você e mais dois, Vivi. Não vou conseguir? Não. Tá bom, Pedro. Vamos ver. Então vamos ver, moleque. Eu tô até concentrado aqui, mano. Eu esqueci já. Ah, a Vivi falou. Velho, olha dos caras. O cara já deu perfect match ali. Mano, você tá falando com uns builder bem filha da mãe, viu? Ai, Vivi, como você... Ah, não é assim não, não é assim não. Não, você vai ganhar, você vai ganhar, você vai ganhar. Relaxa, relaxa. Relaxa, relaxa. Não vou, não, não, ferrou, ferrou. Ferrou. Já ferrou tudo, Pedro. Já ferrou tudo. Ah, já ferrou. Telefone tocando. É, o telefone tá tocando aqui, tão me chamando. Mas você vai chamar, porque você tá na final do Speed Builder. Mas é mesmo assim, mano. Você é final do Speed Builder, velho. Não tem como, deixa o telefone tocar. Vai. Ferrou, Vivi. Sério. Sério. Não é difícil, Pedro. Não, faz... Bibi é... Ah, Bibi. Duvida decorou... fazer? Duvido, mano. Duvida mesmo? Duvido de verdade, eu não tô brincando. Aqui. De verdade, não, é sério. Sem zoeirinha nenhuma? Vai rápido, o cara já terminou. Tá. É, não sabe fazer os negócios, não tenta. Vai, Vivi, vai, Vivi, vai, Vivi. Só sobe o negócio retão aí, já era. E depois bota os espinhos. Nossa, imagina se você ganha, velho. Nossa, se você ganhar esse minigame... Ai, ela tá colocando em qualquer lugar. Tô não, fi. Ah, faltou um do lado só. Faltou um lado só, Pedro. Não acredito, mas eu ganhei. Eu ganhei, moleque. Eu fiz 93%. Eu não acredito. Sério, moleque? Eu sou Mítica. Não acredito nisso, velho. Nossa, o Pedro não conseguiu nem pegar placar, mano. Nem terceiro. Lógico, eu fiquei em último. Boa, Pedro, boa. Mas, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se você gostou, deixa o like, favorito, inscreva no canal, muito importante. Inscreva no canal do... Inscreva no canal do Pedro, que vai estar aí na descrição. E é isso aí. Um beijinho pra vocês e... Valeu! Deixa o like.